Este vídeo contém audiodescrição, um recurso de tradução visual para pessoas cegas ou com baixa visão. Descrição dos personagens. Luna. Luna tem a pele clara, cabelos pretos lisos repartidos ao meio e presos. O rosto é arredondado, os olhos são grandes e pretos, o nariz pequeno e o traço da boca é longo. Ela usa um vestido azul curto acima do joelho. O cinto e a barra do vestido são vermelhos. As botas são pretas e de cano médio. Júpiter. Júpiter é baixinho e gordinho. Tem pele clara, rosto arredondado, cabelos pretos e lisos, sempre penteados de lado. Os olhos são grandes e pretos, o nariz pequeno e o traço da boca é longo. Veste camisa verde em dois tons, calça azul e sapato azul e creme. Cláudio. Cláudio é um mamífero de corpo longo e fino. Tem a cabeça triangular, orelhas arredondadas, olhos grandes e pretos. O nariz tem bigode preto e a ponta vermelha. O corpo e a cauda variam em tons de marrom claro e escuro. Esse é o show da Luna, Luna, Luna. Os três voam em forma de abelha. Esse é o show da Luna, tudo que a pergunta a Luna faz. Porque a luz acende, cadê a estrela cadente? Porque a gente perde dente, será que existe duende? Dá pra andar de trás pra frente, abacaxi não tem semente. Tudo que a pergunta a Luna faz. Esse é os três fantasiados de planeta. Agora, com roupas de astronauta, pisam na Lua. Surge figura oval e o título Show da Luna. Como a água vira chuva? Dia ensolarado. No céu, vemos apenas o sol forte. Agora, uma casa de primeiro andar, quintal com mesa de madeira, árvore e flores. Luna e Júpiter na cozinha. Luna põe água no copo. Cláudio, o furão de estimação, beberica água de uma tigela. Mulher de cabelos pretos entra. Carrega uma sacola tiracolo. Vocês não vão beber toda essa água, vão? Não, mãe. A gente vai levar lá pro quintal. Vai que mais tarde a gente fica com sede. Tá um calorzão. Ai, mas se vocês continuarem bebendo tanta água assim, não vai sobrar nenhuma pra virar chuva, hein? Virar chuva? Júpiter olha o próprio copo. Não entendi nada. Como a água que a gente bebe vira chuva? Será que a água que vira chuva... ou a chuva que vira a água que a gente toma? Cláudio coça a cabeça. Vocês não sabiam? A água vira chuva. Será que a água que a gente não bebe vira nuvem? Luna põe a mão sobre a boca e olha para cima. Mas pra ter chuva, precisa de nuvem. Será que as nuvens precisam dessa água aqui? Aponta para o próprio copo. Cláudio e Luna e Júpiter à mesa. Ela sobia, brincam de passar os copos com água. Eu quero saber por que o gato... por fora, vermelha por dentro é a melancia. Eu quero saber, não quero dormir. O que tá acontecendo, eu vou descobrir. Vão para o quintal. Luna rega o solo onde flores crescem. Eu quero saber, pra que que serve a lua? Eu tenho tanta pergunta, por que que a pulga pula? Eu quero saber. Não quero dormir. O que tá acontecendo, eu vou descobrir. Luna dança de um lado para outro e segura o regador. Júpiter dança. Ao fundo, grandes flores azuis. Agora, Cláudio dança. Se a água cai lá do céu, como ela volta pra lá? Será que se a gente deixar um copo de água aqui no jardim, uma nuvenzinha vai se formar em cima dele? Isso é legal! Boa ideia, Júpiter! Vamos fazer a dança da chuva! Júpiter dá pulinhos ao redor do copo com água. O copo se move de um lado para outro. Vira no chão. Luna, olha! A água sumiu. Cadê a nuvem? No céu, apenas o sol forte. Não, Júpiter. Foi você que virou o copo. Temos que fazer o experimento de novo. Luna põe outro copo com água no chão, sob o sol. Um raio solar incide no copo. Agora vamos correr pro quarto, antes que a nuvem forme e comece a chover em cima da gente. O trio corre para casa. Ué, não tô vendo nenhuma nuvem. Cadê? Deixa eu ver. Da janela olham para cima. Júpiter e Cláudio usam binóculos. Luna segura o arra. No meio do quintal está o copo com água. Da janela os três sorriem. Luna vê o copo através da tela do arra. Vários relógios surgem na tela, os ponteiros giram velozes. O copo com água permanece no quintal. A noite chega.
No céu, lua cheia, algumas nuvens e estrelas. Luna e Júpiter na janela, estão de olhos fechados. O menino escorrega para o chão. Luna dorme de boca aberta. Próximos à Luna, Júpiter e Cláudio dormem. Os três acordam em sobressalto. Júpiter corre e Cláudio prende as garras no teto. É a nossa chuva! Nuvens se dissipam. Alarme falso. Nada de chuva. Mas não vamos desistir. Ué, por que a chuva não veio? O copo está com menos água. Parece que a água do copo está sumindo. Precisamos ver isso de perto. Luna, Júpiter e Cláudio se aproximam do copo. Luna e o irmão seguram lanternas. Cientista Júpiter, nas nossas anotações, quanta água a gente tinha no começo da experiência? 8 goles. E agora não tem nem 4. Cientista Cláudio, você tá vendo alguma água derramada por aí? Ou uma gota voando pelo ar? A água foi embora, mas pra onde? Pra onde? Júpiter ilumina o rosto com a lanterna. Será que a água virou chuva e foi chover em outro lugar? Como a água vira chuva? Eu quero saber! Eu preciso saber! Já sei! Amanhã a gente vai fazer de conta que era gota e vamos mergulhar nesse copo aqui e descobrir como a água vira chuva. Isso vai ser legal! Correm para dentro de casa. O copo permanece no quintal. É dia. O trio sai de casa. Param em frente ao copo. Prontos para mergulhar? Júpiter, Cláudio e Luna levitam. Agora ficam cada vez menores e mergulham em direção ao copo. Dentro da água, os três viram gotas pequeninas e redondas. Sorriem. Nadam até a superfície do copo. Cláudio pula e escorrega. Olha, tô escorregando! Eu também! Fazem piruetas. Brincam na água. Será que vai demorar muito pra gente ver a chuva? Sobem novamente. Eu quero voar! Chegar bem pertinho de uma nuvem e perguntar pra ela um monte de coisas. Eu quero chegar bem perto da nuvem pra abraçar ela. Será que ela tem gosto de algodão doce? Vou perguntar como elas fazem pra parecer bichos e coisas. No céu, vemos duas nuvens. Estamos ficando transparentes! Isso é estranho! Estamos flutuando! O trio flutua na direção do céu. Essa é a melhor experiência de todas! Outras gotas fazem o mesmo caminho. Todas deixam um rastro de vapor. Chegam as nuvens. A gente virou nuvem! Isso é incrível! Primeiro água, depois gotículas. Subimos... E agora a gente virou nuvem. Se aproximam de outra nuvem. Ui, criançada. O que vocês estão fazendo aqui na atmosfera? A gente quer descobrir como a água vira chuva. Vocês querem saber? Aham. A gente vai explicar tudo. Três nuvens entreolham-se. De trás delas o sol aparece e canta. Eu sou grande, eu sou quente, faço a água evaporar. E você nem vê, nem sente. Gotinhas d'água. Você quase não nos vê, somos muitas ao descer. Mas quando evaporamos, a gente ajuda a fazer chover. Nuvens. As gotinhas de vapor se faz a nuvem. Às vezes a gente não vê quem vem. Batemos uma na outra e a chuva cai. Quem não tem guarda-chuva nem de casa sai. Garou, garoinha, chuva, chuvão. Final, grossa, nós molhamos o chão. Chuva, chuvisco, garoa, tempestade. Final, grossa, nós molhamos o chão. A chuva cai na gente, vamos pro oceano. Num dia mais quente, a gente vai secando. Eu chego de novo e evaporo o que a chuva fez. Se não fosse eu, não tinha chuva outra vez. Isso é muito legal. A água vira vapor, que vira nuvem, que vira chuva. Mas quando é que vira chuva? Cuidado, vamos bater. A nuvem do trio se choca com a nuvem à direita.
Elas ficam cinza e várias gotas caem. É assim que a gente vira chuva. Essa é a melhor experiência de todas. Agora no quintal. Já sei do que vamos brincar agora. A gente vai fazer um show aquático. Posso usar minha máscara? Pode. Júpiter e Luna em uma piscina de plástico. Os pais estão em espreguiçadeiras debaixo de um guarda-sol. Eu sou o sol e eu faço a água evaporar. Parece que ela desaparece, mas eu só esquento as gotinhas que flutuam para o céu. Subindo para o céu. Luna segura os cabelos. Cláudio balança uma chapa a de metal. Água vai lá para cima, que vira nuvem, que vira chuva. Daí a chuva cai e eu, o sol, faço a água subir de novo. E toda vez é do mesmo jeito. Cláudio sobe numa escada e molha a Luna pra com um regador. Igual. Eu sou grande, eu sou quente, faço a água evaporar. E você nem vê, nem sente. Você quase não nos vê, somos muitas ao descer. Vemos várias gotículas. Na piscina, os três se abraçam. Luna segura um guarda-chuva verde com a estampa de uma carinha que dá a língua. Os pais levantam-se com toalhas. Parabéns, seu sol. Eu sei que você é bem quente, mas agora é melhor se secar. Você também. Enxuga o cabelo de Júpiter. Se não chover, não tem mais água? Mas e o mar e os rios? Será que a gente pode guardar água pra nunca faltar? Ai, são tantas perguntas. Luna e Júpiter pulam dos braços do pai. Correm com Cláudio pelo quintal. Os pais olham-se. Acima deles, o sol brilha forte.